Oi para todos, eu sou Daniel Cury, do Mr. Charuto. E hoje eu não estou participando do live chat. Eu estou viajando, provavelmente bem agora eu estou dirigindo, mas eu quero pedir para vocês que troquem mensagens, utilizem o live chat como acharem melhor. Semana que vem eu volto para o live chat. É provável que alguns de vocês estejam estranhando a escolha que eu fiz para ser o nosso cigarro hoje, o tema do vídeo de hoje. Esse cigarro não é um cigarro premium, como todos os outros que já foram avaliados ou que a gente já fumou junto, mas esse aqui não deixa de ser um cigarro, apesar de ser um cigarro feito em máquinas, tá? Ele é o Philip Blunt, Blunt é o nome da bitola, ele tem 4 inches e 7 oitavos, quer dizer, praticamente 5 inches de comprimento, com ring gauge de 41. Há algumas versões que dizem que ele é 42. Não faz muita diferença isso. Ele tem a wrapper e binder feito de folhas de fumo homogeneizadas e o filler dele é um filler de fumos caribenhos de origem ou semente cubana. Quer dizer, nada mais impreciso do que essas informações dos tabacos contidos nesse blend. O que é uma folha de fumo homogeneizada? É um processo mecânico, um processo que envolve somente máquinas, em que aparas de fumos que vêm, a gente torce para serem as aparas de charutos premiums, mas podem ser vindos de outros lugares, de outras restos de outro tipo de produção feita com tabaco, elas são picadas, esses restos, são picados junto com celulose e colocados em formas e se faz como papel artesanal, mas numa escala industrial. E o produto final lembra muito um papel feito com tabaco. E ele é cortado, então, nas dimensões necessárias para se enrolar diferentes bitolas. Wrapper e binder. É isso. Eu não vou cortar esse charuto, mostrar ele por dentro, dessecá-lo, né? Seria o termo aí. Porque isso já foi feito em um outro vídeo. Eu coloco depois o card aqui para vocês verem, se vocês tiverem a curiosidade de ver como que ele é por dentro. E ele vem, também vamos falar um pouco da embalagem dele, né? Ele vem nessa caixa, vocês podem ver nas fotos aí. É uma caixa com algumas informações curiosas. Primeiro tem esse aviso aqui sobre nicotina. Na parte de trás eles enfatizam o frescor do charuto, usando uma frase assim, que quanto mais fresco o charuto, melhor é o sabor. E aí no lado aqui tem ainda uma coisa mais incisiva a respeito disso, dizendo que os charutos são embalados, lacrados, dentro de um foil. Foil é uma folha fina metalizada. Então fica a dúvida se isso aqui é celofane ou não. Acredito que não, porque eles também indicam que não é necessário umidificá-lo. Mantê-lo sob uma umidificação controlada. E o charuto está embalado aqui dentro com a umidade de fábrica, que é a umidade adequada. E uma vez fechado aqui, lacrado aqui, hermeticamente fechado, ele não vai perder a umidade. E essa que é a proposta da embalagem e que eles nos apresentam aqui na própria embalagem. A gente vê aqui, é curioso falar, acho que é importante falar isso aqui, mas é escrito 5 cigars e não cigarettes, né? Não é cigarro, eles se denominam charuto. E também, para a gente abrir, ele vem aqui nessa, tem essa coisinha para puxar, essa aba que a gente puxa e abre como um maço de cigarros. E aqui está. Tem um cheiro bem suave de vegetal e terra. Nada. Também a firmeza dele é aceitável, não tem nada de errado. E ele tem um furo aqui na cabeça. Um furo bem pequeno, o pé é aberto. E que tem um draw muito, muito doce. Sentindo um sabor aqui
Talvez até ocorra até a adição de algum açúcar, de alguma coisa no wrapper. Bom, eu não vou cortá-lo, vamos começar a fumar sem corte, usando só o furo que vem aqui. O wrapper é impecável, não tem uma imperfeição. As junções, quando a folha se sobrepõe a si mesma no enrolamento, também é difícil de notar. Aparentemente, é um belo charuto, sim. Então vamos acendê-lo e ver o que, que a gente vai conseguir aqui nessa com o nosso querido Blunt, Phyllis Blunt. Semana que vem eu vou fazer uma série, vou começar uma série de vídeos. E eu quero, é um tema que eu quero que seja mais ou menos, eu vou tentar mostrar o lado B de uma fábrica de charuto. Difícil explicar como é que vai ser agora, que eu ainda estou pensando e tudo, mas vai ser provavelmente uma série de 3 vídeos, não sei se vão ser em sequência, talvez eu intercale reviews entre um episódio e outro, mas eu quero mostrar isso, eu quero mostrar um lado de uma fábrica que ela tem, vamos dizer assim, os grandes charutos, os grandes produtos, mas também ela tem outros tipos de produtos que ajudam essa fábrica a existir. E é sobre isso que eu quero falar nos 3 vídeos. E claro, fumando charutos que representem essas diferentes níveis de produtos de uma fábrica. Então acho que vai ser uma série legal. Bom, um draw perfeito. Fácil, o furo, eu vou colocar agora aqui um close-up do furo, é um furo mínimo e o draw é surpreendentemente eficiente e fácil. Resultado do fumo picado, evidentemente, que favorece isso, o fluxo é como o fluxo de um cigarro comum. Eu acredito que ele tem alguma adição de sabor no wrapper, porque o que eu estou sentindo nos lábios, a doçura, é açucarada. Não é de um wrapper conérica, nada disso. Não tem como. Super mild, não tem nenhuma textura na fumaça, é uma fumaça completamente invisível dentro da boca, a gente não sente a presença da fumaça. E, infelizmente, não há nenhum sabor vindo junto também com essa fumaça. A não ser essa doçura nos lábios, que é uma doçura de açúcar. Imagina se estivesse chupando um pirulito. E é um sabor semelhante a um sabor de um cigarro, mas talvez, e tem essa doçura, mas tá aí, vamos colocar assim, tem um pouco, talvez, de terra. Agora no finish está dando uma terra. O Retrohale já tem uns 2, nada, nenhuma pimenta, nenhuma agressividade, completamente mild, completamente suave. Vamos pensar uma coisa aqui agora a respeito da forma de guardar esse cigarro. Eles falam que não precisa de armazenamento em úmido, de umidificação, porque a embalagem é capaz de manter a umidade necessária. Existem algumas formas da gente testar se o que embala o nosso charuto é plástico ou celofane. O celofane tem algumas vantagens e o plástico tem as suas características. Se vocês quiserem saber alguma coisa mais sobre guardar charutos em celofane, tem um vídeo também sobre isso. Eu vou colocar o card aqui, vocês podem dar uma olhada. Então o que eu quero fazer é, no próximo bloco, um teste para a gente ver se isso aqui é celofane ou não. E para isso eu vou usar plástico e uma coisa que eu sei que é celofane para comparar. Daqui a pouquinho eu volto com esse teste. Ok, vamos lá então. Eu tenho aqui a embalagem do Blunt que eu abri. Eu tenho aqui um plástico de sacolinha de supermercado e a celofane de um charuto. Primeira coisa é o tato. Quando a gente faz isso aqui num plástico,
é escorregadio, não há nenhuma resistência, os dedos escorregam sem a resistência nenhuma. No celofane já a gente sente diferente. No celofane é como se houvesse algo freando os nossos dedos, um atrito maior. Esse aqui eu percebo bem a diferença. Estou falando da espessura não, tá? Do celofane e do plástico não. É a resistência mesmo que, ou o tato que a gente tem quando esfrega os dedos no celofane e no plástico. Aqui eu vou fazer a mesma coisa. Nessa parte interna está mais resistente do que o celofane. E aqui igual um plástico. Então, continua a dúvida se é celofane ou não. Uma outra forma da gente a saber isso, tem uma forma aqui. Primeiro que é o seguinte, o celofane quando está úmido, ele dobra, ou com calor, ele tende a envergar. O plástico, não. Agora, se a gente for olhar aqui, os dois estão envergados. Mas também não diz muita coisa, porque eles estavam dobrados, fechados, assim, há muito tempo, podem ter pegado essa memória do formato. Então, o teste definitivo, deixa eu fumar para ele não apagar. E um draw sempre cuidadoso para ele não queimar demais, porque é um draw super aberto, tá? Então, o teste definitivo é o fogo. O celofane queima como papel. Ele tem um cheiro de papel. E vocês podem ver aqui, ele queima, ele não pinga nada, ele não enruga. Ele vai simplesmente queimando e fica como papel. Vocês veem aqui, aqui já está simplesmente uma cinza. Não tem nenhum material, nenhum cheiro, nenhum material que pingue, que escorra como plástico. Vamos ver esse aqui. E o cheiro é de papel queimado, de celofane. O plástico, ó, esse aqui eu tenho que tomar mais cuidado. Olha só como que ele queima. Né? Todo mundo sabe. Pagar, porque o cheiro é terrível. Então este foi o plástico. Agora vamos para a prova dos nove queimando a embalagem. Ó, um cheiro terrível de plástico. Vamos ver como que esse queima. Olha, consumido instantaneamente. Vamos ver. É, tá. Definitivamente cheiro de plástico e grudando como plástico. Podem ver aqui. É, não dá para pegar mais. Eu não tenho dúvida de chamá-lo de um cheiro de plástico, bem forte. Bom, eu não tenho dúvida que nesse teste todo atrapalhado que eu fiz aqui, a embalagem, né, o invólucro do Phyllis é realmente um material, um foil que é metálico, né, que retém a umidade dentro do charuto. Então, não precisa de nenhum tipo de armazenagem dentro de rio. Aqui agora eu quero mostrar para vocês a foto da cinza. É uma cinza que eu fiquei morrendo de medo dela quebrar antes de eu conseguir esse tamanho, mas é uma cinza que mostra uma linha de queima perfeita, mas é uma cinza um pouco estranha, né? É uma cinza cheia de flocos, que parece que vai se desmanchar. E logo que eu tirei aqui a foto, que eu coloquei o charuto na posição horizontal, a cinza caiu, então é uma cinza que não perdura, que é natural dos charutos de fumo picado, ou de short filler, como a gente chama aqui. Então não tem nada de se estranhar isso, tá? Queima perfeita, como disse, o draw continua perfeito. E só a única coisa que está me incomodando bastante é o sabor adocicado do wrapper, que ele fica nos lábios o tempo inteiro. A gente não perde nunca o sabor, é aquele sabor mesmo. Talvez uma terra, algo assim, mas bem suave, nada que eu possa dizer que seja ruim, nada disso, tá? Então vamos lá, quero falar um pouquinho desse nome Blunt, que é a bitola desse charuto. Essa palavra, ela quer dizer, por exemplo, uma faca quando está cega, a gente diz que a faca é blunt. Uma pessoa também muito franca, que chega a ser quase agressiva, ríspida, também é uma pessoa blunt. E tem um outro significado, que é quando alguém pega um cigarro comum, esvazia, retira todo o fumo lá dentro e coloca maconha. Então aquele charuto é um blunt, aquele cigarro é um blunt.
Então tem alguns significados diferentes. Hoje em dia, um blunt significa um charuto, um cigarro de maconha, mas já foi um charuto mal feito, algo para se fumar que não fosse muito perfeito, uma gíria, uma coisa bem popular, popularesca. E hoje eles chamam essa bitola do Phillies de blunt, seguindo, certo? Vindo aí essa ideia do cigarro mal feito, mal enrolado, alguma coisa assim, tá certo? Existem outras bitolas também. Tem a Titans, que fala Titans, que é um Lonsdale de 6 por 44, 6 inches com ring gauge 44. É um touro com um ring gauge menor, um touro mais fino. Tem também o Sweets, que é também um Lonsdale, mas esse ele é quase um Double Perfecto, que ele tem tanto a cabeça como o pé com afuniladas, pouco cônicas, mas não naquele formato bonito, equilibrado do Double Perfecto. É bem na ponta, é bem mais delicado, não delicado, mas humilde, vamos dizer. Era um pequeno trecho da cabeça e do pé, eles afunilam um pouco. E tem o Blunt, tem o Black também, que é um Corona, um 4 e um quarto por 28. Só quer dizer que é o Phillies Black, Phillies Blunt e Phillies Tyrant. Essas são as bitolas que estão no mercado. Agora, o Blunt tem uma característica, ele é feito em inúmeros sabores. E charutos saborizados, né? Flavorizados, alguma coisa assim. E eu quero ler para vocês os sabores com que o Blunt é feito. Ele vem nas versões banana, berry, chocolate, coco, café, conhaque, menta, mel, manga, pêssego, pina colada, rum, sambuca, a maçã ácida, morango, baunilha, açúcar, tequila. Esse é watermelon, melancia, fruta e canela. Então, tudo isso que eu falei, o Blunt é fabricado com esses sabores. Então, sinceramente, deixa de ser um charuto. Pode estar tecnicamente dentro da especificação de charuto de máquina, charuto short filler, mas com essas adições de sabores já é uma outra coisa. Inclusive, aqui no estado que eu moro, existe uma legislação muito severa em relação ao tabaco em si e mais severa ainda ao tabaco com adição de sabores, para evitar que os jovens se adquiram o hábito de fumar. Então, se você tentar comprar esses charutos Phillies online, que é onde é mais fácil encontrá-los, eles não podem ser entregues pelo correio aqui no estado que eu moro. A legislação deste estado proíbe a entrega de charutos com adição de sabor. Mas em contrapartida, você encontra em qualquer posto de gasolina, em qualquer loja de conveniência, tem lá. Normalmente você vê de todos, com todos os sabores e tal, mas é muito popular e ele é distribuído pelas fábricas de charuto. Vamos falar um pouquinho, desculpa, para as fábricas de cigarro, junto com o Marlboro, com os outros, cigarros. Então a penetração é enorme. Mas as tabacarias que vendem premium cigarros, as tabacarias de fato, pouquíssimas vendem esse tipo de cigarro, de short filler. Eu queria dizer o seguinte, na região que eu moro é assim e nas tabacarias que eu já visitei. Eu não sei se em todas as partes do país as tabacarias de mais que vendem charutos de qualidade melhor também restringem um pouco a venda desse charuto Phillies. Mas aqui, onde eu conheço, ele é bem restrito, não é fácil encontrá-lo. Mas nos postos e nas lojas de conveniência está à vontade. Inclusive eu perguntei para o cara aqui do posto de gasolina perto da minha casa como que é a distribuição, se sempre tem e tudo mais. E ele, lá eles vendem charutos também, mas é muito caro e tudo. Ele falou, não, esse aqui nunca acaba, sempre tem um estoque enorme, vende constantemente. É muito, muito popular e muito consumido. O Phillies, como o próprio nome diz, iniciou a fabricação na Filadélfia,
que é na cidade da Pensilvânia, e era feito pela Bayak Cigars. Hoje em dia é fabricado pela ITG Brands, que assim como a Altades, que é dona de várias tabacarias, de várias marcas de charutos, a ITG é propriedade da Imperial Brands. A Imperial Brands também é proprietária de 50% da Banos S.A. Eu sempre estou falando dessas empresas aqui para manter vivo aí na memória de vocês, que é uma estrutura empresarial que domina completamente o mercado de charutos. E a Imperial Brands foi vendida recentemente, dizem, para os chineses. Vocês devem lembrar de eu ter dito isso em algum outro vídeo. Inicialmente, o Phyllis foi fabricado em 1910. E o nome do blend era Philadelphia Handmade. Quer dizer, Philadelphia Handmade, né? Feito à mão na Filadélfia. Seria essa a tradução mais restrita do termo. Com o passar do tempo, ele ganhou o apelido de Phyllis, que seria o diminutivo de Filadélfia. E acabou se tornando a marca, acabou se tornando a marca registrada, o nome oficial do charuto e da empresa. E o que é que ele tem, né? Ele tem preço baixo, evidentemente, isso é o que mais atrai, eu acredito, as pessoas, mas ele oferece algumas coisas que fazem dele, que são qualidades desse charuto. Ele oferece consistência. De lote para lote, você sempre vai ter queima perfeita, você sempre vai ter um draw que não vai te dar problema, nunca vai entupir o seu charuto. Ele, os veios, né, os defeitos que o charuto pode ter, nele não vai acontecer. Por outro lado, é óbvio, você tem uma qualidade de sabor muito mais leve, você não, praticamente não tem nenhuma variação, acho que a gente pode desistir de haver alguma transição dentro desses charutos, porque o sabor é aquele do início ao fim e sempre. Um outro que é um grande inconveniente, né, mas a gente pode também pensar que a gente não vai ter nenhum tipo de problema com corte, ele já vem furado. Então ele tem algumas vantagens que atraem um determinado público. Eu acredito, sinceramente, que o preço seja o que atrai, porque ainda existe aquela relação que mesmo você fumando um charuto de baixa qualidade, você vai manter aquela relação com o ato de fumar. Isso não é nada que não é nada que vá contra o charuto. É simplesmente a qualidade que o charuto oferece que algumas pessoas consomem e gostam e usufruem daquele. Outro fator também que fez esse charuto se tornar muito popular, além do preço, foi um quadro pintado por um cara chamado Edward Hooper. E no próximo bloco eu quero falar um pouquinho desse quadro. O quadro que eu falei é o Nighthawks. Vocês podem ver a foto dele agora. Tá? Ele é um quadro que foi pintado em 1942. Foi vendido por $3,000, que era um valor muito grande na época. E é um quadro que é um ícone nas artes plásticas americanas, que, para ser bem sincero, não é muito rica, assim, é bem comparado com todos os outros aspectos do país, as artes plásticas aqui são bem fraquinhas, vamos dizer assim. E esse quadro do Edward Hopper tem uma posição de destaque, uma importância muito grande. Ele influenciou várias obras no cinema, teatro, literatura, shows de TV, música, inclusive tem um cantor, certamente alguns de vocês vão conhecê-lo, é o Tom Waits, ele tem um disco que é dedicado e nasceu, né, a inspiração dele, vamos dizer assim, veio desse quadro, e eu acho um quadro super bacana, eu acho uma cena legal e tudo, mas o que ele tem a ver com o charuto? Eu vou colocar de novo a foto agora, vocês podem ver aí que em cima desse restaurante, que é chamado de Young Diner, né, tem uma propaganda dos Phyllis, do cigarro Phyllis, dando preço aí de 5 centavos. E nessa época, em 1940, aqui nos Estados Unidos, o charuto era esse preço, né, provavelmente, tanto que ele retratou dessa maneira, mas também existiam os charutos de 20, 25 centavos, que eram charutos feitos com fumos cubanos aqui nos Estados Unidos, os fumos eram importados,
ou mesmo charutos importados de Cuba. Então, mesmo nessa época, 1940, 80 anos atrás, o filho já era um charuto popular, já era um charuto de baixo custo. E certamente não tendo a qualidade de sabores e de outras coisas que os cubanos já deveriam ter naquela época, e tanto os cubanos feitos em Cuba como os charutos americanos feitos com fumos cubanos. Então, por essa presença quase pop, não vamos dizer pop porque isso ainda não era arte pop, mas era um caminho já, talvez o embrião da arte pop, assim, onde os produtos entraram na linguagem, né, da arte, o retrato, a colocação de um cigar num quadro de um pintor que já era renomado nessa época, colocou o charuto numa condição mesmo de fazer parte da cultura americana, de entrar ainda mais dentro do dia a dia, do hábito americano. Foi provavelmente um grande... impulsionou muito as vendas dos charutos também, mas deu esse caráter icônico pro Phillies. Talvez até seja uma das razões que até hoje ele continue ainda sendo consumido nas quantidades em que ele é consumido. A cinza está muito grande até. Acho que só de eu bater o dedo aqui ela deve cair. Ela é muito frágil. Falar um pouco dos sabores dele, né, no final. O que aconteceu? O tempo inteiro foi uma coisa só. O doce nos lábios, vindo do wrapper. Não, eles não mencionam a adição de nenhum açúcar, de nada, ao wrapper, mas eu acredito piamente que há adição de açúcar. E o sabor, agora no final, talvez mais intenso, de uma terra, de tabaco, uma coisa que está quase ressecando agora a minha boca. Mas não há nada que chame atenção, não há nada que desperte nenhuma a curiosidade do que eu estaria sentindo, que sabor é esse. É o tempo inteiro um sabor só. Agora no final, como eu disse, aumentou um pouquinho, super suave, sem pimenta, sem especiarias, sem agressividade nenhuma. O retrohale é quase nada, não altera em nada o draw. Eu não posso dizer que é um charuto ruim, que o sabor que ele passa para a gente seja um sabor ruim. Nada disso. Para falar bem a verdade, eu já fumei charuto premium com sabores que me desagradaram mais do que esse aqui. Mas esse aqui tem uma pobreza, ele tem uma limitação no que ele oferece para a gente. O outro que não era, que eu achei ruim, que eu não gostei dos sabores, tinha variações, tinha mais intensidade, tinha pimenta, era mais rico. Eu não gostei da riqueza. Esse é super pobre, mas não dá para falar que é desprezível, que é ruim, nada disso, tá certo? Ele é, agora eu mesmo me pergunto, eu fumaria de novo? Não fumaria, não vejo nenhum motivo. Eu não vou encontrar nada nesse Phillies que seja uma coisa que me interessa. Mas também eu não evitaria de fumá-lo numa eventual situação que só tenha ele ou qualquer coisa do gênero. Não é nada que eu retire da minha... que eu, Deus me livre, não quero mais. Não é isso. Mas eu não vou atrás, não tenho intenção de fumá-lo novamente. Mas se você foi uma das pessoas, isso não é muito raro, que entrou no mundo dos charutos fumando Phillies e depois evoluiu seu paladar, descobriu que existem outros tipos de charutos que oferecem mais coisas e evidentemente você se aproximou mais deles, eu não vejo por que você negar também que você fumou Phillies, né? Vamos gostar de quem nos colocou, ou a celebrar quem nos colocou no mundo do charuto. É um primo pobre aí dos Padrones, dos Don Pepin Garcia, dos Davidoffs e de outras marcas, mas não deixa de ser um charuto com as suas limitações. E, então, eu acho que é isso. Infelizmente, não tem muito o que dizer a respeito do charuto. É por aí que a coisa anda mesmo. Ele é bem limitado. Mas eu quero agradecê-los novamente por estarem assistindo ao vídeo. Espero contar com vocês na semana que vem. Eu vou estar no live chat da semana que vem. E que fumem bem. Tchau e obrigado.